pesadelo começou. O fogo chegou e nunca mais parou. Esse tempo continuou e tudo arrasou. Mão criminosa por trás de tudo isto. Uma mente maliciosa conseguiu fazer o nunca visto. E vejam lá isto, o fogo vai passando e arrasando tudo o que vê à frente. E de repente o que era verde agora é muito escuro. E no futuro como é que vai ser ver pessoas a sofrer sem nada terem para comer? E a culpa é de quem? Muita coincidência traz a certeza e os fogos da pobreza e a miséria de quem vive da natureza. Não consigo mais ver a minha terra arder, tudo e mais alguma coisa a queimar do princípio ao fim. Bad boys, preparem-se porque isto não fica assim. Tu que pões fogo, andas por aí a queimar. Põe-te a pau, bandido, eu hei de te apanhar. Os incêndios não foram virtuais, não foram produzidos em estúdio, foi muito mais. E as suas consequências anímicas, económicas e políticas ainda estão para chegar. E ninguém nos vai calar, o cidadão tem de sentir que o Estado o protege. Estou pena não acreditar nas estruturas que o rodeiam, mas os incendiários e a floresta incendeiam. E o Estado desaparece, até parece, não tem capacidade para proteger os seus cidadãos e o seu território. E tenha, o incêndio revelou o grau de atrevimento e eficácia criminosa inacreditáveis. E agora, quem é que se vai para a frente para encontrar os responsáveis? Muita pergunta que ficará sem resposta. Não consigo mais ver a minha terra arder, tudo e mais alguma coisa a queimar do princípio ao fim. Bad boys, prepare-se, porque isto não fica assim. Tu que pões fogo, andas por aí a queimar. Põe-te a pau, bandido, eu hei-te de apanhar. Muita pergunta que ficará sem resposta. Há coisas que o Estado mostra e que o povo não gosta. Parabéns ao superior que se julga o maior, mas fracassou e abandonou o Monchi Cardel. Tanta coisa ardida, tanta coisa perdida. Mais uma família fodida ao ver a sua casa a ser comida pelas chamas num instante. E os bombeiros não apagaram porque não tinham ordem do comandante. Onde é que está a sensibilidade do voluntário? Deixou-a no armário. Depois já era ver Monchi a arder, o povo a sofrer, sem nada poder fazer. De prevenção todo o dia e toda a noite, os mensageiros só atuavam de dia. E era de noite que a serra ardia, instalava-se o pânico entre as pessoas mais idosas, terem de abandonar os seus bens sem nenhuma esperança. Levam apenas a última lembrança de toda uma vida cheia de trabalho, a construir e a pensar no futuro com muito amor. De um momento para o outro tudo se torna dor. Sofrimento, qual será o interesse de acabar com tudo em apenas um momento? Mas se Deus quiser e as entidades competentes fizeram o que têm de fazer, vão apanhar esses doentes. Eu gostava de vê-los queimados na sua própria fogueira, dos pés à cabeça, arma tortura à maneira. Não consigo mais ver a minha terra arder, tudo e mais alguma coisa a queimar do princípio ao fim. Bad boys, preparem-se porque isto não fica assim. Tu que pões fogo, andas por aí a queimar. Põe-te a pau, bandido, eu hei de te apanhar.